Eu vou falar aqui, Davi, um pouquinho sobre o Expresso Piqui. Você sabe que o piqui é um fruto aqui típico da nossa região, aqui do Cerrado, né? Um fruto muito gostoso, não sei se vocês tiveram a oportunidade de comê-lo, né? Um fruto amarelinho, né? Carnoso. E a gente popularmente denomina Expresso Piqui a ideia de se fazer um trem de média velocidade entre Brasília e Goiânia. As duas capitais ficam um tanto quanto não tão longe, mas longe ao mesmo tempo. E muita gente que mora em Goiânia trabalha aqui em Brasília todos os dias e tem que ir de carro, ir e vir, enfrentando essa BR com quase 200 quilômetros. E no meio de Brasília e Goiânia, várias cidades com milhares de trabalhadores que trabalham em Brasília, como, por exemplo, no meio do caminho, nós temos daqui para lá, né? Engenho das Lajes, Serra do Ouro, Alexânia, Abadiânia, Anápolis, a segunda maior cidade do estado de Goiás, e Goiânia, né? De tal forma que esse trem de média velocidade seria de um cunho muito importante para Brasília e para Goiânia, para essas cidades que serão alcançadas, né? Então, vamos lá. Senhor presidente, senhoras senadoras, senhores senadores, nobres ouvintes da TV e Rádio Senado, estamos próximos da realização de mais um sonho em nosso Centro-Oeste, a construção da Transpiqui, ferrovia que ligará Brasília a Goiânia. Mas este sonho nasceu de outros, como veremos. É um projeto de natureza histórica para o Brasil, como um todo, e merece o apoio do poder público e de todos nós, goianos e brasilienses. A Marcha para o Oeste foi um projeto acalentado por quase dois séculos, desde 1823, nobre senador Davi Alcolumbre, quando José Bonifácio propôs a interiorização da sede do governo. Não poucos esforços foram feitos desde aquele momento até 21 de abril de 1960, quando inauguramos Brasília. Brasília, que tem minha idade, eu, embora seja nascido em Corumbá de Goiás, uma cidade próxima aqui, goiano de Corumbá, tenho 57 anos, que é a idade de Brasília, que foi criada em 21 de abril de 1960. Cruz, na Missão Cruz, em 1983, por exemplo, 1893, por exemplo, ao aconselhar que Brasília fosse situada neste polígono, onde agora se localiza, indicou a possibilidade de uma estrada férrea ligando essa região ao Rio de Janeiro, com 1.250 quilômetros de extensão. Goiânia seria inaugurada três décadas depois, em 1933, e Joscelino Kubitschek, o JK, no comício de Jataí, em 1955, daria a palavra certeira para esse grande projeto de desenvolvimento nacional que era Brasília, né? Entretanto, esse sonho ferroviário não teve seguimento. Hoje, em nosso território, temos apenas pouco mais de 40 quilômetros de trilhos, mas sem transporte de passageiros, só de carga e subutilizado. Lamentavelmente, em Brasília só temos 40 quilômetros de trilho subutilizado e não transporta passageiro. E nós temos que mudar essa situação, que poderemos acabar, inclusive, com os milhares de engarrafamentos que você vê todo dia. Tem pessoas que ficam até 4 horas para sair de casa, vir ao trabalho e depois voltar para casa, por causa dos engarrafamentos desnecessários. Relembro esse fato para demonstrar que no projeto de interiorização do Brasil, desde o princípio, estava a ideia de termos estrada de ferro. Enquanto isso, Brasília e Goiânia, frutos do sonho da Marcha para o Oeste, tornaram-se duas metrópoles. Não sei se você conhece Goiânia, mas Goiânia é uma cidade muito boa, cidade grande, é a capital do meu estado e tem um vínculo muito próximo com Brasília. Com população de aproximadamente 7 milhões de pessoas e com um grau de interligação muito forte, essas duas cidades movimentam uma economia fabulosa e possuem um fluxo de 40 milhões de passageiros por ano. Entretanto, dependemos das rodovias, ainda como está bom, ainda como será bom, dependemos das rodovias ainda. Como será bom, portanto, termos uma estrada de ferro ligando essas duas capitais? Pela identidade cultural e o amor ao Cerrado, está sendo chamado de Transpiqui, ok? Com um projeto estimado em 9 bilhões de reais, o empreendimento poderá ser realizado por meio de uma parceria público-privada, uma PPP,
com parte de quase 6,5 bilhões de reais, com aporte de quase 6,5 bilhões de reais. O restante do investimento seria dividido entre a União e os governos de Goiás e do Distrito Federal. Uma empresa coreana está se candidatando a ser a responsável pelo projeto, com direito a explorar o trecho por aproximadamente 30 anos. Essa é a novidade importante, novo senador Davi, é que a empresa coreana, que tem expertise muito grande com relação a trens de média velocidade, está querendo fazer essa PPP, com esse aporte de 6,5 bilhões de reais. Então, a gente está bastante esperançoso que até que enfim a gente vai conseguir tirar o Transpiqui do papel. Os estudos estão bem adiantados na Agência Nacional de Transporte Terrestre, ANTT, que recentemente abriu prazo para tomadas de subsídios. Algumas condições foram exigidas e estamos aguardando que as autoridades do setor se pronunciem, que não inclua transporte de carga e que a velocidade seja de 160 km por hora. Isso porque, segundo os investidores, não há demanda por carga que justifique o aumento de custos que isso acarretará. Tá certo? Já da parte do DF, o governo demanda que haja uma estação de passageiros em Samambaia, pela localização estratégica, ao passo que o governador de Goiás demandou uma estação em Anápolis, uma das mais prósperas cidades goianas, e o polo de indústrias farmacêuticas e químicos. Aparentemente aceita pelos coreanos essas exigências, esperamos agora que haja da parte do DF, de Goiás e da União, o aporte de recursos necessários. O que esperamos é que seja feito em breve. Brasília e Goiânia já esperaram muito por essa iniciativa. O sucesso dessa empreitada certamente irá reforçar outra ligação ferroviária necessária. Ligar por meio de uma linha férrea metropolitana às cidades de Lusiânia e Brasília é outra carência de um dos setores urbanos que mais cresce na região. Isso poderá e irá desafogar o tráfego de automóveis e fazer com que as pessoas que vivem nas fronteiras entre o Distrito Federal e Goiás, nas regiões de Gama, Santa Maria, Pedregal, Valparaíso, Cidade Ocidental, possam economizar no mínimo 2 horas, nobre senador Davi, nobre senador Dário Berger, para ir e voltar todos os dias. Nosso nobre senador Dário Berger, o senhor que é o presidente da Comissão Mista do Orçamento, essa possibilidade dessa PPP para o próximo ano, com os coreanos, para fazer essa importante via férrea, vem ao encontro do sonho de milhares de brasileiros, de milhares de goianos, que convivem entre Goiânia e Brasília o tempo inteiro. E é, opa, é uma espécie de um trem de média velocidade, né, que ficaria um pouco mais barato, porque é um relevo bastante plano, sabe, e que daria para economizar bastante tempo e a gente ter a tranquilidade. Eu, por exemplo, tive o privilégio, quando estive na Nova Zelândia, de fazer num trem de média velocidade a viagem, né, ligando Auckland, que é a capital da Nova, que é a maior cidade da Nova Zelândia, a Wellington, que é a capital da Nova Zelândia, uma cidade de 400 mil habitantes. Auckland é uma cidade de 1,5 milhão de habitantes, a cidade maior da Nova Zelândia. E foi uma viagem rápida, maravilhosa, seria mais ou menos esse estilo, feito por coreanos lá também, essa linha, que seria feita aqui em Brasília e Goiânia. Então, seria muito interessante e que nós poderíamos também incrementar com essa outra linha de Lusiânia a Brasília, que tornaria aquela linha que eu falei dos 40 quilômetros, que hoje está ociosa, útil para que a gente possa, de fato, ter um transporte melhor. Então, é muito importante essas questões, meu nobre senador Berger. Se Vossa Excelência quiser fazer uso da palavra. Artigo 14. Artigo 14, ok. Senador Hélio José, Vossa Excelência está trazendo a ideia. A ideia, que é uma ideia brilhante, diga-se de passagem, é uma obra estruturante. Com certeza. E que, evidentemente, se realizada, vai criar um eixo de desenvolvimento econômico importantíssimo entre Brasília e Goiânia, que é a capital de Goiás. Realmente, eu, como sou uma pessoa que gosta muito de obras estruturantes, um entusiasta desse tipo de obra, me salta aos olhos essa ideia.
É, evidentemente que, preliminarmente, nós teríamos que ter um estudo básico de demanda para que, efetivamente, pudesse despertar, inclusive, interesse de empresas em fazer uma parceria público-privada para que essa obra pudesse ser realizada. Bem, mas acho que nós avançamos bastante, sabe, Davi, senador Davi? Teve uma época no Brasil que falar em PPP era proibido. Isso. Era uma relação difícil. A própria população e os meios políticos não aceitavam. Nada como o tempo para formar uma consciência coletiva, generalizada, de que o poder público não pode tudo e que essas obras estruturantes, nada mais justo do que se fazer com recurso da iniciativa privada. E para isso é que existem recursos internacionais e até nacionais, agora de empresas nacionais, mais difíceis em função das operações que estão acontecendo. Mas eu acho que é importante iniciarmos os estudos com relação a isso, e Vossa Excelência vai contar comigo na comissão de orçamento para que nós possamos dar um start disso para iniciar os estudos, porque tem a impressão que essa obra é uma obra que, se implementada, marcará a época e criará, como eu falei, um novo eixo de desenvolvimento econômico entre essas duas capitais que representam milhões e milhões de brasileiros que se deslocam todos os dias entre essas duas regiões. Com certeza, nobre senador Dário Berger, Vossa Excelência é sempre um visionário, uma pessoa que tem posições. O Ministério do Transporte, a NTT, com quem a gente já fez várias rodadas de conversa. Eu fui coordenador da bancada do DF em 2015 e sou novamente coordenador da bancada nesse ano de 2017 no Distrito Federal, da bancada federal de Brasília. São 8 deputados federais e 3 senadores da República. Todos nós apoiamos essa iniciativa e sabemos que o Ministério do Transporte, a NTT, está com estudos avançadíssimos nessa questão, por isso é que despertou os estudos de demanda e coisa e tal, esse interesse da empresa coreana de fazer a PPP, e a gente está bastante esperançoso que até que, enfim, esse sonho de tantos anos possa sair do papel e nós temos a realidade do Expresso Piqui, e aí complementando depois com o trem de média velocidade entre Lusiânia e Brasília, nós poderíamos resolver os graves problemas de congestionamento que a gente tem para as pessoas virem trabalhar no Distrito Federal e voltar todo final de tarde para essas grandes cidades que ficam aqui ao redor de Brasília, que são pessoas, muitas vezes, sabe, nobre senador Berg, nobre senador Davi, que se sentem abandonadas, porque nem são de Brasília, nem são de Goiás, ficando no limbo ali, nenhum investe na região e fica um abandono só, tem uma dificuldade muito grande de transporte. Então, além de tudo isso, além da viabilidade econômica, que já foi demonstrada nesses estudos, que por isso os coreanos estão topando, eles mesmos estão topando fazer essa proposta, eles pegaram os estudos e viram, a gente ainda vai fazer um atendimento social muito grande para essa região do Distrito Federal e permitir esse desenvolvimento econômico, essa expansão, né, toda que poderia vir. Concluindo, nobre senador Davi, a rapidez e a segurança do transporte ferroviário irão melhorar e muito a vida de pelo menos 2 milhões de pessoas que vivem nessa região. Muito mais econômico que ficar ampliando rodovias e investir em ferrovias, em veículos leves sobre trilhos e outras opções ferroviárias. Economiza em recurso financeiro e em vidas. Para concluir, eu, como presidente da Frente Parlamentar Mista da Infraestrutura, presidente da Frente Infra, que vamos estar realizando amanhã um grande seminário sobre o resíduo sólido e aproveitamento dos resíduos sólidos para a geração de energia, aqui no Senado Federal, ali no Interleges, né? Fico bastante feliz da gente estar podendo encaminhar essa importante proposta. Fechando, eu queria me confraternizar com os moradores de Taguatinga, uma cidade aqui do Distrito Federal que fez aniversário essa semana, e com os moradores de Braslândia, que também aniversariou nessa semana. São duas importantes cidades aqui do Distrito Federal. Aqui eu quero mandar um grande abraço a todos os moradores de Taguatinga e de Ceilândia, né? Agradecendo a todos os nossos ouvintes. Muito obrigado, nobre senador Davi Alcolumbre, pela oportunidade.